aí, galerinha do TikTok, tô prestes a começar a live aqui no TikTok mesmo, tô fazendo live aqui agora, mas antes de começar a live, tem muita gente me perguntando se a minha Raiden está animada para novas reações dentro, mas eu tô aqui para dizer que uma grande gostosa é uma grande gostosa em qualquer situação, então, né, Raiden? E não tá buildzinha full dano crítico, viu? É que eu tô precisando pôr uns 70, 65 aqui. Mas eu vou arrumar ainda essa semana, viu? Eu vou arrumar ainda essa semana, fiquem tranquilos.